Fala aí pessoal, beleza? Eu sou o Hades e estamos aqui para mais um vídeo. Hoje um vídeo um pouco diferente que eu costumo trazer no canal. A gente vai rever um vídeo juntos aqui sobre um vídeo que eu tô vendo muita gente compartilhar, que é comparando GTA V com Cyberpunk 2077, mostrando como GTA é superior e tal. E eu não assisti ainda, tá? Então a gente vai assistir aqui pela primeira vez. E eu quero ver como é que é isso que eles vão mostrar, o que é realmente. Eu acredito que seja questão de detalhes, que a Rockstar é bem detalhista com jogos. E em Cyberpunk, além da cidade em si, que é uma coisa muito bem construída, eu senti falta realmente no resto, em polimento no resto, em questão de NPC, polícia e próprios detalhes no mundo. Embora tenha alguns detalhes interessantes em Cyberpunk, como você vê inimigo tropeçar e tomar dano caindo, é interessante. Mas, em geral, eu acredito que os jogos da Rockstar são mais detalhados, pelo que eu tenho na minha memória. Mas vendo comparação lado a lado, a gente vai entender melhor, tá? Então vamos ver aí. Antes de começar, se você puder deixar seu like, se inscreve no canal. E se você quiser aí concorrer a um pacote de jogos aí até o ano novo, 0800, acesse o meu link aí na descrição. E vamos ver aí o videozito, né? E reagirmos juntos aqui, beleza? Bem, então vamos lá. O nome do vídeo aqui é GTA é melhor que Cyberpunk 2077, né? Se vocês quiserem assistir aí na íntegra. E a gente vai ver aqui um pouquinho nessa questão do que eles mostram aqui pra gente, né? A questão dos tiros. Esse é um detalhe que tem no GTA, acho que há muito tempo, se eu não me engano, né? E você não consegue dar dano nas rodas, como no GTA, aquelas rodas ficam até... O carro fica horrível de dirigir, né? Isso aí realmente tem. Impacto na água também, né? Um detalhezinho que não tem em Cyberpunk. É algo bem básico na minha concepção. Lembrando que eu acho que ambos estão rodando no PC, se eu não me engano. Isso daí é algo que realmente eu achei estranho, esquisito no Cyberpunk. Você não consegue pular do carro, né? Tipo, cair, pular o carro em movimento. Você, quando você tenta pular do carro em movimento, ó, vai acontecer aí. Ele freia pra você sair, né? No máximo que ele faz é isso, ele andar um pouquinho, mas em geral ele freia. Na maioria, você tem que estar muito rápido pra ele não frear, mas é muito difícil você cair. Em moto também, em moto já aconteceu de eu cair uma vez, tá? Mas acho que foi porque eu bati, mas enfim. Aí tá mostrando a aceleração do carro, né? Ah, o carro ele aquece e explode. Estraga o espelho. Cara, eu nem sabia que isso ia acontecer no GTA, pra falar a real. Vamos ver no Cyberpunk. Os efeitos de fumaça realmente são bonitos, né? Bem mais bonito em relação ao GTA, que também é um jogo mais atual. Mas aí nunca acontece isso de estragar o pneu continua. O detalhe no carro realmente é algo que deixa muito a desejar em Cyberpunk, né? O trabalho em relação aos carros. Outra coisa que eu comentei, que eu falei da imersão do jogo é isso. Reação, NPCs não tem reação, ó. O cara aqui, quando você para, ele xinga você e ele desvia o caminho. Em Cyberpunk os NPCs são algo muito vazio, sabe? E a gente consegue ver perfeitamente aqui, ó. O olho desse cara tá esquisito, né? Um trabalho na inteligência artificial dos personagens é algo realmente bem fraco, sabe? E até nessa questão do trânsito mesmo, né? Ouch. Você sempre vê NPC xingando no GTA, é incrível, né? Ah, em relação à física, né, de que ser atropelado é a mesma animação sempre. O cara passava enrolando. Outra coisa que eu também comentei, né, no meu vídeo falando dos NPCs, é isso, ó. Tem NPC que corre, mas tem NPC que reage, né? Isso é algo natural. Se você fizer isso na rua, na vida real, vai ter gente que vai correr e vai ter gente que vai reagir a você. Cyberpunk, todo mundo mete o pé ou todo mundo fica abaixado no chão. O cara subiu ali.
Ai, meu pai do céu. Apontar armas aí também. Também percebi isso. É algo muito robótico, né? Cyberpunk. Olha lá. Alguns correm, simplesmente correm. Quase foi pro lado do Evan. Ah, eles ficam assustados, mas eles não tentam realmente fazer nada. É realmente uma programação muito fraca de NPCs, né? Feel good about yourself. Eles falam uma frase aleatória e correm. Ai, ai, o trabalho dos NPCs é muito, muito triste. Ainda mais quando você vê comparando, assim. O nado. Nossa, essa qualidade do Cyberpunk também tá meio zoada. Apesar que a água, ela acho que é poluída, né? Agora, os policiais, ó. Algo também horrível em Cyberpunk. E que é algo que a própria CD falava que era algo que seria bem trabalhado, né? Olha lá. Você é preso se você ficar ali. Aqui, o máximo que eles fazem é aquela visãozinha subir, né? Mas você não é preso nem nada. Acho que eles te atacam direto, se eu não me engano. Ah, eles ficam irritados. É, isso é realmente parecido com GTA nessa parte, né? Mas aí eles atacam você e acabou. Imagina, você tá encarando um policial, ele pega o bagulho bah, na vida real. Quer dizer, acho que isso acontece, né? Os carros tomam muito dano antes de explodir. Nossa, é realmente demorado, né? Tem detalhes no 4 também que vem, que também é a mesma coisa. Então é um jogo mais antigo ainda, que tem mais detalhes ainda que o Cyberpunk não tem, né? Bem sad, né? Os carros eu vi, eles pegavam um foguinho rapidinho. Isso aí é, eu acho nada demais, sabe? Isso aí é um detalhe meio bobo. Um aguenta mais dano, o outro menos. Um aguenta mais, o outro menos dano. Eles quebram de forma realista. Da própria engine isso, né? Até as luzes do farol. Sabe, pra que é um tiro já era, né? É. O vidro da frente, ele toma uns dano, ele toma uma quantidade de dano que chega um momento que ele racha todo, mas não é tiro localizado igual no GTA. É um detalhe mais simples, mas até que faz sentido. Enfim, vamos ver aqui agora um vídeo mostrando também sobre a inteligência artificial do jogo. Tem esse vídeo aqui, né, Cyberpunk 2077, inteligência artificial versus a de GTA V, né. Vamos começar com outra coisa aqui que mostra bastante, bloquear caminho, né. No Cyberpunk, se você para, cria uma fila de carro atrás, dependendo de onde você para, e fica um trânsito, os caras não sabem desviar. Aqui, os caras desviam. Os caras te xingam ainda, dependendo. Olha lá. O cara buzina. Reclama. É um jogo de 2013, tá, gente? Então... E agora vamos ver em Cyberpunk como que acontece o esquema, tá ligado? Dois mil anos depois. Esses NPC, eles simplesmente não dão uma volta, só. Joga o cara do chão. Isso acontece, isso também eu percebi. NPCs, ó, eles reagem, cara. Tem NPC que reage. E Cyberpunk todo socorro. O cara tem NPC que é chato. Chega a não deixar você roubar o carro, dependendo da distância que eles estão de você.
Olha lá, o outro saiu do carro junto pra revidar. E agora os dois estão lutando. Meu Deus do céu. Isso combina muito mais com Cyberpunk, cara, com GTA, esse caos todo, sabe? Agora, pegando um carro Cyberpunk, né? É como se todos os NPCs basicamente tivessem uma, no máximo duas, dois caminhos de programação pra agir. Ó, fica abaixado. Se eu não me engano, tem uns que correm também. E não é só um NPC, né? Porque tem NPC no GTA aqui que também não reage. Mas, né, Cyberpunk... Olha lá, atirando no... Todo mundo sai correndo. Vamos ver no Cyberpunk, eu não sei, eu nunca tirei no Cyberpunk. Vamos ver se o comportamento é o mesmo. Ele realmente causa um caos no trânsito, né? Você vê carro batendo no outro. Realmente isso acontece muito em GTA. Bagunça o trânsito inteiro, sabe? É carro entrando na frente. É uma IA muito boa, sabe? Os carros também correm, né? Eles também têm mais ou menos uma reaçãozinha, mas é uma reação, se você for perceber... Muito básico, ó. O carro tá ali na frente, você atirando pro alto. Eu teria engatado ali um acelerado e atropelado o cara que tá atirando. Sabe? E em Cyberpunk, alguns correm, é um bagulho muito, muito, muito duas vias, sabe? Não é um bagulho muito detalhado. Olha lá, os caras perdem controle, os caras ficam nervosos. É realmente inteligente, você para pra notar se a inteligência artificial do GTA é muito bem polida, né? Você jogando normalmente, você acaba... Acaba sendo algo natural que você não nota tanto. Vamos ver no Cyberpunk. Será que vai ser algo parecido? Não faz o menor sentido se alguém atirar num carro que você vai sair e abaixar. A maior vantagem é você acelerar e correr, velho. É uma inteligência artificial muito noobzinha, cara. Olha lá, o cara não faz nada. Vai pegar fogo, vai explodir o bagulho. Ah, agora você sai, né? Provavelmente tem uma programação que se o carro tá pra explodir, o NPC tem que sair. Enfim, pessoal, esses daqui são basicamente alguns detalhes que... Principalmente mostrando um pouco da inteligência artificial do jogo, como o GTA, um jogo aí de 7 anos atrás, consegue fazer melhor que Cyberpunk. Foi aquilo que eu falei, sabe? O que eu senti. Eles trabalharam muito, eu acredito, perderam muito tempo construindo e detalhando Night City, que é uma cidade muito bem feita. E eles não tiveram tempo pra polir o resto. Então é como se a inteligência artificial fosse um if-else, sabe? Se fizer isso, se apontar a arma, você faz isso ou isso. Tipo, ou levanta os braços ou fica abaixado, por exemplo. Então você não tem muito uma coerência, porque como foi no caso ali, se você atirar num carro, o NPC saiu e se abaixou. Algo que em GTA você sente que vira um caos, o trânsito vira um caos quando você atira pro alto, porque os carros querem fugir dali, então eles não respeitam os trânsitos mais como os NPCs do GTA faz. Então... São muitos detalhezinhos que acrescentam uma imersão no mundo. E eu acho que essa imersão que a gente tem no GTA, ela era mais importante ainda no próprio Cyberpunk, que é um RPG, sabe? Então, se o GTA tivesse, talvez, a inteligência artificial do Cyberpunk, não seria algo tão ruim, em geral, pro jogo. Mas o Cyberpunk ter a inteligência artificial que ele tem é algo ruim pela proposta que é o jogo. São jogos com propostas, embora de mundo aberto, com propostas diferentes, né? Um RPG, e o RPG sendo o mais imersivo possível é mais interessante. E é basicamente isso aqui que eu queria ver. Deixa aqui sua opinião, o que você acha disso. E eu fico por aqui. Grande beijo, grande abraço, beijo popô. É nóis, fui.